Olá, muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais um Acontece no Centro Espírita, conforme todas as quartas-feiras pelas 9 horas da noite. Aqui estamos nós para lhe fazer companhia com mais um tema que vamos tratar, certamente, à luz da doutrina espírita. Hoje vamos falar sobre um tema muito importante, que é a depressão. É um tema que podemos quase que dizer que será a doença da moda. Mas antes de prosseguirmos com este tema, vamos convidá-lo, como já temos feito em programas anteriores, a subscrever o canal da TV Espírita no YouTube. E certamente assim poderá receber todas as notificações de novos programas, de palestras que vão acontecendo na sua TV Espírita. É fácil. É só ir lá, colocar na subscrição e acompanhar-nos sempre que possível. Diz a Organização Mundial de Saúde que o total de pessoas com depressão a nível mundial foi estimado em 2015 em cerca de 300 milhões de pessoas, o equivalente a 4,4% da população mundial. A depressão é classificada pela Organização Mundial da Saúde como o maior contribuinte de incapacidade para atividade produtiva. Define ainda que as perturbações depressivas são caracterizadas por tristeza, perda de interesse ou prazer, sentimentos de culpa ou de autoestima baixa, perturbações do sono ou de apetite, sensação de cansaço e baixo nível de concentração. Portanto, isto tudo transmitido pela Organização Mundial de Saúde. A depressão pode ainda ser duradoura ou recorrente, prejudicando substancialmente a capacidade de uma pessoa funcionar no trabalho ou na escola ou lidar com a vida diária. Na sua forma mais grave, a depressão pode levar ao suicídio. Temos hoje connosco mais uma vez Arnaldo Costeira, presidente da ASTEV, a quem eu desde já agradeço mais uma vez a sua presença. Boa noite, Regina. E coloco-lhe a primeira questão. A depressão é uma doença do foro espiritual? O que é que diz o Espiritismo sobre a depressão, sobre isto? Bom, a depressão, em termos de ciência médica, em termos de, digamos assim, do conhecimento público, é uma doença psíquica. As doenças psíquicas que foram transformadas em profissões, não é? Ou, embora arranjaram uma metodologia de tratamento baseada em profissões, seja na medicina, seja na psicologia, seja na área de psicoterapia, são direcionadas à psique. A psique é uma palavra grega que só quer dizer espírito. Não quer dizer mais nada, só quer dizer espírito. Os gregos viram-se gregos, é verdade, para traduzir a palavra espírito do aramaico. Nós nos vimos gregos porque nós fomos ao grego buscar essas informações. Depressão, da palavra português, do português, é naturalmente uma palavra por composição, digamos assim, de um prefixo de e de um nome próprio, pressão. E, portanto, pressão de alguma coisa ou de alguém. E isso é a realidade de uma análise simplista. Não vale a pena estarmos a complicar mais as coisas. 300 mil em 2015, hoje serão talvez muitos mais, mas o que acontece é que, de facto, é metade, ou mais da metade, talvez, da medicação que sustenta o tratamento destas doenças, das psicoses, das neuroses, das esquizofrenias, e que conduz de uma forma geral a esta questão da depressão, mais da metade da medicação é desta área, é desta ordem. E naturalmente, como podemos imaginar, há aqui interesses económicos em presença. Não é possível dizer assim a uma pessoa que tem depressão, ir ao médico, diga lá ao médico que o seu problema é espiritual, porque a maior parte não tem essa coragem e a maior parte tem medo que o médico chame maluco ou que interne para um tratamento ainda mais profundo. Portanto, em boa verdade, depressão está a impressão de quê? Uma equipa de cientistas de várias procedências e que se reuniram em volta de um projeto de física quântica, definiu a depressão como algo relacionado, depois de um estudo profundo, de um estudo aturado, como algo relacionado com um agente, com um observador que estaria localizado no interior do nosso cérebro.
E eles próprios, 13 cientistas, definem claramente que vasculharam todo o cérebro, vasculharam todas as partes do cérebro, toda a composição do cérebro, e não encontraram um observador. Curiosamente, entre esses cientistas não havia nenhum espírita. E eles concluíram que esse observador, que analisa aquilo que nos vem ao conhecimento, pela visão, pela audição, por outros sentidos, eles concluíram que esse observador só podia ser o espírito. Logo, tudo aquilo, e é um estudo profundo sobre a depressão que eles fazem, exatamente baseado na depressão que eles fazem esse estudo, tudo isto nos sinaliza de que é um problema relacionado com a parte espiritual. Para a Organização Mundial de Saúde, as causas da depressão podem vir de variadíssimas, podem proceder de variadíssimas, de variadíssimos motivos, razões, entre elas a pobreza, falta de emprego, eventualmente a perda de um ente querido, o términos de um relacionamento. No atendimento que a ASTEV faz há mais de 40 anos a pessoas necessitadas de auxílio, qualquer que seja, quais lhe parecem ser as causas de comportamentos para esta situação da depressão? Bem, embora nós possamos falar da Organização Mundial de Saúde, os agentes mais credenciados para falar disso estão na área da saúde. Saúde pública, da saúde profunda, das várias patologias. E curiosamente, nós sabemos que a Organização Mundial de Saúde considera os aspectos espirituais como também fazendo parte da nossa vida, além dos materiais, além dos psicológicos, que é quase a mesma coisa, não é? Psicológico, psique e espírito, da área do espírito, da área sociológica e por aí dentro. Portanto, divulga-se isso. A classe médica, por exemplo, ou a classe de enfermagem, por exemplo, hoje, tem conhecimento ao nível das suas profissões que a Organização Mundial de Saúde considera este aspecto da depressão, que está contabilizado na área da dignidade e, naturalmente, da obsessão. Tem conhecimento que a Organização Mundial de Saúde considera dois patamares da mediunidade, o patamar da doença e o patamar da terapia. E que considera a Organização Mundial de Saúde que há um patamar em que a pessoa desequilibrada emocionalmente, ou essa coisa toda, que diz coisas que não têm cabimento, que não têm perna nem cabeça, que são médiums descontrolados. E, portanto, a mediunidade é uma realidade. Pode estar doente, pode estar perturbada. Mas também há uma mediunidade que é a mediunidade terapêutica. Quer dizer, há pessoas que têm características, têm condições para ajudar aquelas que não têm condições, aqueles que estão perturbados espiritualmente. E a Organização Mundial de Saúde considera isso. Mas isso não passa para os profissionais da área da saúde. Como, por exemplo, só para dar um exemplo, o Catecismo Católico define que os espíritos dos nossos familiares, que são as pessoas que morreram, não é? As almas das pessoas que morreram, podem voltar para nos ajudar, faz parte do Catecismo Católico de 1998, publicado por João Paulo II. Os sacerdotes sabem isso e, sabendo, divulgam isso pelos seus seguidores? De certeza que não. A esmagadora maioria, por exemplo, dos católicos, desconhece que o Catecismo, por onde se deviam reger, fala nisso, fala exatamente na possibilidade que esses familiares mortos, esses entes queridos, possam voltar para nos ajudar. Eu só para dar um exemplo, recorda-me que a minha mãe não acreditava nessas coisas, mas dizia abertamente e para toda a gente que sentia que quem a protegia era o marido que tinha desencarnado, portanto que era espírito. Quer dizer, por um lado, não sabia definir o como e nem porquê. E por outro lado, sabia que era ele que a ajudava. Quer dizer, como é que sabia? Como é que sentia? Portanto, há uma coisa aqui que tem um suporte do medo dos religiosos poderem passar penitências mais fortes, mais graves, mais difíceis. E portanto, isto é um medo baseado na ignorância e o esconder das questões. Portanto, é muito importante que nós possamos definir a depressão como algo que, sendo embora doente, possa conduzir a uma recuperação total e a um equilíbrio normal. Tendo, de alguma forma, a depressão origem em alguns destes problemas que a Organização Mundial de Saúde nos transmite, que possam
acontecer, como morte de um ente querido, às vezes até inclusivamente por problemas causados pelo uso indevido de drogas e álcool. Podemos dizer que, por exemplo, quem visita a SEV, as pessoas que procuram ajuda no centro espírita, não só na SEV, mas de uma forma geral, essa depressão, ou aliás, qualquer problema pelo qual as pessoas passem, pode originar essa depressão? Não, há tempos tivemos aqui um senhor, de 91 anos, que veio cá especificamente porque acreditava que tinham vindo aqui fazer mal e que ele estava com problemas porque tinha sido aqui que tinham feito mal e que a pessoa veio cá para fazer mal. Bom, os espíritas, no sentido verdadeiro do termo, não podem fazer mal, não fazem por definição. Há muita gente que diz que é espírita, ou grupos são espíritas, ou centros de atendimento espiritual, não tem nada a ver com o espiritismo, não tem absolutamente nada a ver. As causas são variadas, quer dizer, a morte de um ente querido pode provocar um choque, pode, um choque de sensibilidade. O uso de drogas indevidas pode provocar? Pode. Uma menopausa pode provocar? Pode. A mudança de idade da adolescência para a idade adulta pode provocar? Pode. Um choque, um acidente pode desencadear um processo de uma sensibilidade, digamos assim, mais forte? Pode. Porque a mediunidade é sensibilidade desequilibrada. Não é possível. Há pessoas que acreditam que fecham a morada, que fecham um cofre, que fecham isto ou que fecham aquilo. Não é possível fechar coisa nenhuma, porque a mediunidade é sensibilidade e ninguém nos pode tirar a sensibilidade que a gente tem. Pode é provocar que essa sensibilidade venha à tona, porque ela pode estar, digamos assim, latente, pode estar arquivada, escondida e desencadear em qualquer altura, em qualquer momento. Agora, é verdade que um choque familiar, a violência no lar, enfim, a traição no lar, ou no emprego, os problemas de desemprego, ou um problema de doença grave, febres altas, ou um acidente, ou qualquer aspecto da nossa vida que nos desequilibre emocionalmente, pode desencadear ou pode tornar a nossa sensibilidade mais apurada e mais, digamos assim, à flor da pele. E isso são as causas? Não, isso são, digamos assim, efeitos anteriores ao efeito final, que é aquilo que é produzido em nós. Porque a causa tem que ser, como eu digo, depressão. Mas é a pressão de quê? É a pressão de quê? Ai, é a pressão do marido que quisesse escravatura sobre a mulher, é a pressão da mulher que quisesse escravatura sobre o marido, que também há. É a pressão dos pais que fazem isso aos filhos, é a pressão dos filhos que, pelo seu comportamento, desencadeiam um processo nos pais. Quer dizer, há alguma causa real e concreta, não é? Real e concreta. Há alguma consciência pesada, não é? Por erros cometidos. Há alguma coisa que se fez contra os outros que depois vem a causar um peso de consciência e um acordar e um despertar. Portanto, há variedíssimas causas. Agora, tem que haver algo que esteja a exercer pressão sobre nós. Pode ser um choque amoroso, pode. Um dia desses alguém me dizia assim, olha, consegue-nos fazer um trabalho para fazer voltar o meu namorado que se foi embora? Eu até respondi, então sabe se ele ir embora foi a sua sorte? Porque normalmente a gente tem a ideia de que tudo aquilo que nos acontece é por mal, às vezes é por bem. A gente tem que analisar-se bem e dizer, o que é que eu fiz para provocar este distanciamento? Então vou alterar a minha maneira de proceder para atrair de novo, se há amor, se há carinho, se há ternura, se há uma ligação afetuosa. Se a pessoa verificar que houve mudança, que houve modificação, pode ser que volte. Agora, se não há modificação, volta, não volta. Ah, mas é um traste que andava a enganar a perna rei, mas não sei o quê, e que foi-se embora, graças a Deus. Porque é preferível logo no início cortar pela raiz do que depois deixar crescer a árvore, os frutos e etc. e ter que levar um desequilíbrio completo em determinada altura da vida, que pode desencadear este processo de princípio, pode. O choque emocional, o desgosto, a desorientação. Como eu referi no início do programa, quer dizer, a depressão de alguma forma pode até ser considerada uma doença da moda, não é? Aliás, por qualquer coisa as pessoas facilmente dizem que estão deprimidas. Outros acham que eventualmente pode ser uma obsessão, ou seja, um processo obsessivo. Estamos sempre deprimidos e de alguma forma não, aquela pessoa está obsidiada. Como distinguir o que é depressão com um possível tratamento médico de uma obsessão? Para nós, depressão é uma obsessão. Não há que fugir.
para o médico, depressão é depressão. Essa coisa da opção é uma meia dúzia de malucos que anda para enganar o povo. Portanto, para nós, a depressão, quem é que exerce pressão sobre nós? É o espírito. Ah, mas o espírito pode ser encarnado? Pode ser encarnado, mas é o espírito. Quer dizer, quando a pessoa dá uma chapada, uma bofetada, violência no lar, quem conduz esse exercício da violência é o espírito, não é o corpo. O corpo não age sobre isso. Quer dizer, se eu não vir, não é? Se eu não vir, coração que não vê, olhos que não veem, coração que não sente. Eu não vejo, agora quero lá saber se a pessoa é feia, se a pessoa é gorda, se a pessoa é magra, não vejo. Se eu não ouvir, é tudo, ah, mas se és um ingênuo que dizem isto, dizem aquilo, mas eu não ouvi. Eu não ouvi. Portanto, é preciso a gente ter essa constatação. Se eu não ouvir mal naquilo que os outros fazem, não tem motivo para me perturbar. Agora, se não há ninguém que me tenha feito mal e, de repente, eu passo a ter uma sensibilidade, digamos assim, muito mais forte, ou passo a ter, digamos assim, os nervos à flor da pele, ou a emoção à flor da pele, tem que haver uma causa, porque a ciência diz que não há efeito sem causa. E, portanto, se eu sinto essa coisa, tem que haver uma causa. Ah, mas eu sou feliz em casa, o meu marido é extraordinário, a minha mulher é fantástica, a família toda não sei o quê, os amigos, o trabalho, é tudo bem. Mas não consigo dormir. Tem que se procurar a razão correta e certa de onde é que estará a causa. Qual é o agente que exerce sobre nós? Em termos de análise espírita, ou espiritual, vamos falar assim, quando essa pressão é negativa, é obsessão. Agora, tem patamares. Os médicos não dizem que as pessoas, à partida, são esquizofrénicas. Passam por um faziamento na parte inicial. Por exemplo, eu estou aqui e estou a analisar aquela esfera ao vídeo e está toda esfarelada. Quer dizer, eu tenho aqui uma força assim, tenho que saber, e já nem sei o que é que estou a dizer, tenho que saber quem é que esfarelou a esfera ao vídeo e tal. Ou eu entro numa casa de alguém ou num escritório, né, e está um quadro inclinado. Quer dizer, isso não é esquizofrenia, nem é uma depressão, nada disso. É uma neurose. Obsessiva. Uma neurose obsessiva, porque a fixação é tal que... É uma neurose. Estamos a falar em termos médicos, estamos a falar em termos espíritas. É claro que se eu for a um lado qualquer e disser assim, eu vou ver se aquele quadro está direito. E entre tem... Eu vou dar um exemplo. Nós tivemos um nosso dependente, não é? Dependente da nossa profissão, que em África começou por ter necessidade de só entrar no refeitório em quarto lugar. Então ficava à porta à espera, um dia perguntei, quem estava a sentar à espera? Ah, gaguejou e tal, não é nada, e tal, tal, tal. Mas depois eu reparei que entraram três e ele foi a correr logo atrás e entrou. Era o quarto. Depois ficou na mesa à espera, que a mesa só tinha dois, à espera que viesse um terceiro, que é para sentar em quarto lugar. Depois tinha que estar com o pé direito. Às vezes tropeçava, voltava para trás, trocava os pés e entrava com o pé direito. Isso é uma neurose. Mas quando isto vira, por exemplo... Virou, por exemplo, ele tinha que se deitar e tinha que ter as botas com os cordões apertados, tinha que ter a camisa, a gravata, as calças, o boné em cima da roupa e tal e coisa. E chegava de noite a levantar para ver se tinha ou se não tinha. Isso vira psicose, quer dizer, é uma coisa que já... Entretanto, não chegou à esquizofrenia, não é? Não chegou à esquizofrenia, a comissão veio-se embora, é uma pessoa normal. Passou a ser uma pessoa normal. Era, digamos assim, uma influência episódica, momentânea. Ele sabia que se não fizesse aquilo, podia no dia seguinte morrer de um ataque. Um ataque, enfim, militar. É claro que isso entra na parte da psicose. E depois, quando aquilo já é desregulado, quer dizer, já a pessoa não tem controle sobre o seu corpo, sobre o seu organismo, vai à esquizofrenia. Em termos espirituais, tem outras definições. Por exemplo, a neurose, quer dizer... Tenho que ir endireitar o quadro. A pessoa está ali, não fazia, na primeira oportunidade, levanta-se e vai endireitar o quadro. Ou tem um tapete torcido, ou levantado uma coisa. Tem que dar. Essa neurose pode virar quase, deixa lá ver, olha para todo lado, o que é que está mal, que é para corrigir. Vira psicose. Em termos espirituais, o que é? Primeiro, uma obsessão simples. Uma ação de um agente exterior. Obsessão simples. Se a gente entra num sítio e vai à procura do que está errado para corrigir ou para fazer, já é uma obsessão normal. Ou fascinação. Pode ser fascinação positiva ou negativa. Eu sou maior.
acima de mim não há ninguém. Melhor do que eu não há ninguém. Ou eu não presto, eu sou o pior. Às vezes conduz aquelas situações de suicídio, coisa assim. Já vira fascinação ou obsessão, pura e simples. Se, por outro lado, a pessoa perde o controle emocional, perde o controle físico, perde tudo, e bate, e parte, e bruda, e coisa, entramos num processo mais avançado que é a subjugação. A pessoa está debaixo de uma ação mental forte que a domina, que subjuga, não é ela já. Pode ser permanente ou pode ser temporária, é espaços. Agora, depois passa, depois volta, depois passa, depois volta. Sendo que quando há um desajustamento, um desregramento dos neurónios, da parte nervosa, etc., isso pode viar aquilo que chamam de loucura, que é realmente a pessoa já não tem, quer dizer, o cérebro direito, a parte direita do cérebro já não liga com a parte esquerda, e sendo tudo descontrolado, a pessoa quer dar um mugo e dar um pontapé, e coisas desse género. Por acaso, a minha avó, se me permite contar, a minha avó materna, a dada altura, quando partiu o meu avô, ela começou a entrar assim, ficava deprimida, muito tempo calada, e depois, de repente, aquela tristeza, começou a ter medo, de que dizia que a casa ia pegar fogo. E então começava a abrir as torneiras, ia para a cozinha, abria a torneira para verter água, ia para a casa de banho, e quando a minha mãe ia atrás para ver se desligava as torneiras, ela dizia, não, que isto vai pegar fogo, a casa vai pegar fogo. Já era uma obsessão depois. Yeah. Porque realmente viemos a descobrir que naquele local, em tempos onde era o prédio, tinha havido um fogo. E lá aliás, nós tínhamos a nossa familiar, a minha avó, que tinha um processo também que era curioso, às vezes engraçado. Ela tinha que saber a resposta para alguma coisa. Lembrava-se, não se lembrava de um nome qualquer, e ligava a toda a gente só para saber, para obter essa resposta, qual era o nome. E tinha que anotar, porque não se podia esquecer. Foi episódico, porque é assim. Exatamente. É assim. Qual é a marca do seu televisor? Qual é a marca do seu televisor? Ela às vezes falava com as familiares dela e tal, e uma dizia, eu tenho um Sierra, eu tenho não sei o quê, um Philips, eu tenho não sei o quê. E ela ficava naquela, não sabia o que dizer, tinha que telefonar para saber qual era a marca do televisor, se fosse à 1 da manhã, fosse às 2 da manhã. Aliás, tive que levar um dia a uma casa num bairro para perguntar à pessoa da casa, eram 2 da manhã, o que era uma coisa, coisa assim. Isso é uma obsessão. Que depois passou, eu ia fazer uma viagem. Todas as placas que eu via na rua, na estrada, com o número das aldeias, das vilas, ela tinha que apontar tudo. Apontava, ela deixou uns 10, talvez, livrinhos de apontamentos com os nomes das coisas, tudo. Ela não via televisão, não ouvia rádio, porque a televisão, quando falasse nisto ou falasse daquilo, ela tinha que apontar, porque dizia assim, tu já não te lembras, estás louca. Porque tu já não te lembras o que é que tu ouviste, não te lembras do nome daquela coisa, não te lembras aqui. E ela ficava numa aflição terrível, tinha que se lembrar. Então, para isso, apontava tudo e já nem contava nada a ninguém. Isso é obsessão, que não é subjugação, porque ela tinha, fora disso, estava consciente, estava normal. Mas podia galgar para isso, era médium. Trabalhava na mediunidade e, portanto, tinha que ter defesa, tinha que ter também a proteção. No que diz respeito à depressão, obviamente que nós sabemos que a maior parte das pessoas em estado depressivo consultam, começam no psicólogo e acabam no psiquiatra e com medicação forte para que de alguma forma acalmem e adquiram a normalidade na sua vida. O que é que a doutrina espírita pode fazer para ajudar estes processos depressivos? O que acontece é que as pessoas tomam medicação e o corpo, digamos assim, fica num estado de não reagir à ação das causas. Neste caso concreto, à ação dos espíritos. O corpo não está completamente livre e, portanto, eles não podem exercer sobre o corpo aquilo que querem. No momento em que a medicação começa a não fazer efeito, e aquilo tem tempo de fazer efeito, volta tudo ao mesmo. E há medicação para baixo e para cima. Vamos analisar isto, as drogas. Há as drogas down e as drogas up. Há as drogas para baixo e as drogas para cima. Há drogas que as pessoas tomam para se acalmar, para não andar nervosas, e depois andam a dormir toda a vida em pé, e é preciso dar drogas para elas levantarem. E isso provoca, normalmente, um desregulamento da parte, digamos assim, arterial, da parte da pressão arterial. E nós vemos, normalmente, as pessoas que andam nos médicos a fazer o tratamento depressivo acabam sempre por ter também a fazer um tratamento cardíaco. Mas é evidente que isso tem a ver com
uma, digamos assim, uma limitação, digamos assim, do organismo a reagir de determinada maneira. As pessoas andam sempre a dormir, ou querem ir sempre à cama, ou não sei, depois têm que trabalhar, têm que tomar medicamentos para espavitar, para acordarem. Naturalmente que a medicina não tem resposta para isso. Aliás, felizmente, hoje começa a ser já muito frequente o conselho que alguns médicos dão aos seus doentes para virem tratar-se numa casa espírita, porque não encontram forma de debelar o problema. Nós temos aí pessoas a tomar medicamentos há 30 anos, medicamentos para a depressão, até aí nunca resolveram, quer dizer, o medicamento tem um tempo de ação. Então andam 30 anos a tomar antidepressivos, calmantes, ansiolíticos, por aí fora. É porque o agente não passa, o agente não vai embora. Pica-miolos, como às vezes costuma dizer, não prestes. A pessoa pode estar a dormir e não ouvir, mas quando começa a acordar, não prestes. E a certa altura há casos até que dizem assim, não presta, mata-te, não vais ficar a fazer nada. E há muita gente que se suicida nessa sequência. Portanto, o que eu diria é que, se, no meu entendimento, daquilo que eu conheço da doutrina espírita, a depressão é absolutamente um problema na área espiritual. É claro que nós estamos desenvolvendo uma tarefa de, digamos assim, de medicina e espiritualidade, não propriamente de substituição, de dizer, não vai ao médico, isso não é nada disso, isso é espírito, não é nada disso. A gente não procede dessa maneira. Nós sempre aconselhamos as pessoas a ir ao médico, a analisar, porque há situações em que é necessário tomar vitaminas, tomar frutificantes, exatamente para equilibrar o que há de desgaste no uso desses antidepressivos, desses calmantes, desses ansiolíticos. E, portanto, é necessário sempre um acompanhamento médico. Agora, a medicina tem que chegar a uma altura que não pode prescindir da ajuda espiritual. É medicina e espiritualidade. Não é medicina ou espiritualidade, não. É medicina ou espiritualidade. É medicina e são complementares. E quando assim acontecer, nós vamos ser colaboradores da medicina, como a medicina vai ser colaborador dos tratamentos que a gente faz na área psicológica ou psíquica, ou, como nós dizemos e com propriedade, na área espiritual. Cada vez mais tem sido comum aparecerem crianças depressivas. Será que essas crianças, tão pequenas que são, já podem trazer esses problemas de outra vida? Todos nós, quer dizer. Até porque a criança pequena atingir um processo depressivo é complicado, porque ainda não tem, de alguma forma, problemas em termos de vivência, não é? Portanto, podemos dizer que pode vir de vidas anteriores. A questão da depressão nas crianças é uma questão óbvia, pois claro que a criança é ativa, é interventiva, é, enfim, às vezes em consequência daquilo que é a educação no lar, e não para, não fala, pula, salta. E passa. Se tiver doença ali, passada, há aquele rei que vai morrer. Se estiver agitada, há aquele rei que tem que ir ao médico. Vai ao médico. O que é que o médico vai dizer? Mas como é que o médico vai dizer? Uma criança que é agitada, que é nervosa, o que é que vai dizer? É depressão. E por isso é que há os pedopsiquiatras das crianças, não é? Porquê? Porque o que é que vão perguntar a uma criança? Olha lá, qual é o teu problema? Não dorme porquê? O que é que a criança vai dizer? Não durmo. Olha, tu, da noite vais ter com os teus pais à cama, tens medo. Porquê? O que é que a criança vai dizer que tem medo? Porquê? Nem os adultos conseguem dizer. Nem os adultos conseguem dizer porque é que não dormem. Ó, seu doutor, eu não durmo. Mas não dorme porquê? Não sei. Mas se soubesse, não ia ao médico. Portanto, como é que vai fazer um trabalho psicológico, psiquiátrico, a uma criança? É depressão, põe-me, toma lá e vai-te curar com os medicamentos, os comprimidos. Sendo que eu recordo-me, por exemplo, que tive um episódio desse no início da minha vida familiar, tive um episódio desse e foi ao médico uma ocasião com os filhos, os mais velhos, e o médico receitou uma medicação, talvez se me lembrava qual era, mas que curiosamente era uma medicação nessa área. Curiosamente, nas crianças tinha um efeito contrário. Quer dizer, nos adultos tinha um efeito de acalmar, de apaziguar, de treinar. E nas crianças tinha um efeito contrário, evitava ainda mais. E depois alguém nos chamou a atenção para isso, que não funciona, a medicação nas crianças não funciona como funciona nos adultos. Agora, os pais têm esses problemas. As crianças não param. As crianças são terríveis, são agitadas, são nervosas, são não sei o quê. O que é que vão fazer? O médico vai dizer o quê? É depressão. Pronto. É uma depressão, toca de dar mais os comprimidos, mais os medicamentos. Mas isso é o quê? É o ambiente familiar.
Esse é um ambiente familiar, são as perturbações que acompanham os pais e que atingem aqueles que têm menos defesas, que são as crianças. E mais, às vezes atingem as crianças para chegar aos pais. Atingem as crianças para chegar aos pais. Nós temos variedíssimos casos. Pessoas que vêm com os filhos, chegam aqui, ai, não dormem, eles são terroristas, são assim, são assado, cozido e frito. Entram no salão, começam a ouvir a palestra, as crianças adormecem e eles ficam a dormir, a olhar para o balão. O problema é dos pais, não é o problema das crianças. Se os pais estiverem equilibrados, se os pais estiverem serenos e tranquilos, as crianças estão serenas e tranquilas. Como é que as crianças chegam à escola? Já falamos disso algumas vezes. Chegam à escola calmas. Não podem chegar à escola não calmas. Porque as crianças levantam-se, desde que se levantam até saem para a escola, é só berro, só berro, só grito, só berro, só discussões. E as pessoas não veem que muitas vezes transmitem aos filhos essas alterações. Dizem, para que é barrar? Pegar, não é nas orelhas, antigamente pegava-se uma orelha, mas senta dali e come. Agora não, come, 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 tudo a barrar para comer. É quando diz assim, não vês televisão, não há telemóveis, não sei o quê, come, temos que ir para a escola, está na hora. Pronto, mas não, quer dizer, é guerrear, guerrear, guerrear. As crianças chegam à escola, calma, não, ficam agitadas. A primeira meia hora da aula não ouvem nada. Sem dúvida. Não ouvem coisa nenhuma. E, portanto, é esse trabalho no domínio da educação que não é feito. Algum ministro, algum secretário de Estado, algum desses luminares do conhecimento, já pensaram que as crianças é conforme têm em casa, conforme vão. Conforme se encontram em casa, é conforme vivem no dia a dia. Alguém já pensou assim, vamos cá cantar agora aqui o Bailinho da Madeira ou o Malhão. Para acalmar, descontrair as crianças. E agora sim, agora vamos. Antigamente era na Universidade Portuguesa, cantava o hino dos lusitos e não sei o quê. E a gente até gostava. Saber, minhas botas velhas cardadas, havia uma canção assim. Ou somos pequenos lusitos. O que é que tem a ver com o Hitler? O que tem a ver com essa... Eu não fazia a minha mínima ideia do que era o fascismo, do que era o colonialismo. Eu tinha alguma ideia disso. Agora, criou-se essa história do fascismo para aqui, do fascismo para lá. Isto é tudo fachado. Porque o que acontece é que é a responsabilidade desta irresponsabilidade geral na área da educação. É assim, primeira meia hora das aulas. Cântico, descontração, ginástica de pausa, sei lá o que for. Para descontraírem, para relaxarem, para deixarem de ver aquela coisa, aquela agitação, que aqueles neurónios está tudo a tremer, por causa do tratamento que levam desde que saem de casa. E depois, quando vão à escola buscar, é outra guerra, outra vez, e tal, depois dormem mal. Por causa que dormem mal. Abrem as portas à investida das trevas, dos espíritos inferiores. Se os nossos familiares mortos podem vir para nos ajudar, os que não são nossos familiares, e os que nos querem bem, e os que não são amigos, vêm fazer o quê? Vêm para nos prejudicar. Vêm bater nas costas e tal. Claro. É a tal pressão que diz que é criada sobre. Pressão. Exatamente. São as crianças debaixo da pressão dos pais, da pressão, às vezes, não é dos pais, então é dos inimigos do outro lado. Quisessem pressão sobre nós, os adultos, e depois dissemos nós sobre as crianças, ou às vezes sobre as crianças, depois fazerem pressão sobre nós. Exatamente, como eu dizia na pergunta, se és os inimigos do outro lado em crianças, já virá do passado. Mas isso é discutível. Mas quando uma sociedade, não, que isso é tudo mentira. A humanidade não acredita na reencarnação. Isto é mentira. Os católicos e os protestantes e alguns mais, não acreditam, mas os 4/5 da humanidade, que não são cristãos, a esmagadora maioria acredita, embora com nuances erradas, não é? Porque nós não vamos reencarnar em burros, nem cavalos, nem em vacas, nem nada disso. Podemos reencarnar em situações dramáticas e lamentáveis, mas não no corpo de animais, de maneira nenhuma. Agora, se nós não acreditarmos nessas vidas sucessivas, nessa vida eterna que se reparte em várias parcelas da vida, aí se não acreditarmos é muito difícil compreender Deus ou compreender a sua justiça. Muito difícil. E é muito difícil compreender como é que esta gente que agora anda aí à rasca com o coronavírus ou não sei o quê, como é que as pessoas não se recordam, não se lembram que a guerra, sendo a forma de fazer política por outros meios, não é? A condução da política por outros meios, a guerra pode ser em várias áreas, a guerra biológica, a guerra química, e naturalmente isto que acontece aqui terá sido o quê? Mutação genética de vírus para atingir a guerra biológica? Se calhar foi. E ninguém quer pesquisar isso porque se calhar estão todos comprometidos com o mesmo. Andam todos à procura de se descobrir uma coisa para dar cabo do outro.
Claro. É. Sendo uma doença da psique, sendo espírita... doença espiritual, vá. A doutrina tem um papel fundamental no esclarecimento de todas estas coisas. A doutrina... Nunca foi colocada em causa, eventualmente, criasse uma linha SOS ou procurar-se, de alguma forma... não só nas palestras, mas com outras atividades, levar a que as pessoas percebessem o que é que realmente é esta coisa da depressão. Não tem nenhuma responsabilidade nisso. Os centros espíritas. Os espíritas têm. Exatamente. Os espíritas têm. E nós admitimos... Não estava a falar em termos de responsabilidade da doutrina, mas de quem a professa, como é óbvio. Os espíritas têm uma grande responsabilidade. Agora, espíritas, desculpem o termo, meia tigela, quer dizer, são espíritas assim de fim de semana, não é? Esses é que não ligam nada para isso, é entrar às 9, fechar às 10, entrar às 9, fechar às 10. E portanto, não há tempo para coisa nenhuma, não há tempo para coisa nenhuma. Ninguém sai a terreiro a explicar o Evangelho de Jesus, ninguém sai. Ficam confinados ao seu gabinetezinho do Centro Espírita, que leva 20 ou 30 pessoas. Se vierem mais é um problema, porque já não há passado a resposta. Se as pessoas quiserem ajudar Nossa Senhora, porque têm que ser os amigos dos amigos, os familiares, não sei o quê, e não fazem nada, quer dizer, não há nada. Quantos centros espíritas têm trabalho mediúnico dirigido à população em geral? Muito poucos. Se calhar as duas mãos chegam e crescem para contar. Agora, como é que pode doutrinar-se esses espíritos que perturbam as pessoas, que causam as depressões? Como é que se pode chegar a eles se não há trabalhos para isso, se não há um desenvolvimento doutrinário para isso? A doutrina é clara, está lá tudo escrito, está lá tudo bem documentado. Não é? Agora, não pode... Kardec estabeleceu que as pessoas podiam assistir aos trabalhos com a autorização do Presidente. Então podiam. Aqui não, nem com o Presidente, porque a primeira pessoa que não concorda é o Presidente. Eu recordo-me que há uns anos que eu fui apresentar um trabalho sobre passe magnético numa instituição do sul do país... Eu expliquei e tal e coisa, e no final disse-me o presidente: é, você fez uma exposição interessante e tal, mas aqui quem manda sou eu. Fiquei esclarecido. Aliás, nessa casa, depois tivemos uns colaboradores nossos aqui que foram para o Sul trabalhar, por fruto das circunstâncias, e chegaram a pedir, porque aqui faziam, se podiam dar passos. Ah, não, aqui dar passos não pode, só aqueles que eu disser. Mas se quiser fazer palestras, pode. Quer dizer. Eram pessoas humildes, pessoas do campo, simples, e de repente podiam fazer palestras, mas passos não podiam porque era o presidente que mandava. Então, são essas coisas que acabam por esconder a realidade. Porquê é que as pessoas não falam, não dizem, não divulgam? Porque depois não fazem a parte prática. Não chega a dizer, é preciso fazer. Não, pô, não fazem, é um descrédito. É exatamente isso, desculpa interromper, Allan Kardec, no Livro dos Espíritos, relativamente ao suicídio, ele pergunta aos espíritos o porquê da desilusão, do desgosto pela vida que as pessoas sentem, não é? Que no fundo é uma das causas da depressão. E os espíritos respondem: ociosidade. Ou seja, uma das grandes causas das pessoas se sentirem, enfim, mal e deprimidas e darem largo a futuras obsessões é a ociosidade, é não trabalhar, é não fazer, é não praticar. Não é? É precisamente isso. E de alguma forma esses espíritos que, como dizia há pouco, não são tratados, que não são esclarecidos por falta desses tais trabalhos mediúnicos, não é? Trazem outros, passa a expressão, arrebanham outros iguais e de alguma forma tornam as coisas muito mais complicadas e processos depressivos em catadupa, porque eles vão aparecendo e hoje estamos num mundo que é o que vemos mais. O Munhado Catarino desceu das Furnas, lá nos montes, que eram cemitérios, quando desceu das Furnas, gritando: quem és tu, Jesus Nazaré? Jesus não disse: eu sou o filho de Deus, já não disse nada disso. Jesus respondeu: e tu quem és? Quem és tu para estar-me agora a interrogar? Tu quem és? Eu sou Legião. Bom. Isto quer dizer que Jesus comprovou claramente que os espíritos não agem sozinhos. O chefe de não sei o quê, é sozinho. Não, um comandante na guerra não vai para a frente de batalha. Corta no pescoço e os soldados ficam descoordenados. Mas vai orientando, vai criando regras de conduta, de comportamento e de ação. Ora, naturalmente que o presidente de uma casa espírita não vai dedicar-se a um trabalho direto que compete ao médium, ao doutrinador, ao esteio,
Há quem recebe na casa espírita, há quem atende, etc. Cada um tem o seu lugar, mas tem que haver uma coordenação. Se, de facto, aparecem espíritos que são coitados, são espíritos sofredores, às vezes são escravizados por forças das tais legiões, não é? Que comandam aquela gente, que manda para a frente como os peões de brega para irem ao encontro dos touros, com certeza que há outras forças por trás maiores. A gente pode alternar 20, 50, 100, mas aos chefes não chega logo. Porque assim, vou tratar esta pessoa desobsessão. Mas como é que eu vou desobsediar uma pessoa sem chegar ao chefe da obsessão? Trato os sofredores, trato os espíritos coitaditos, que não liga a mando, à ordem, que não se consegue mexer, mas não chega ao chefe, porque a pessoa melhora e vai embora. A pessoa melhora e vai embora. Eu, por exemplo, nós temos aí companheiros de outros centros, que dizem assim, que são três tratamentos e fica curado, e a pessoa fica na mesma. Três tratamentos e fica curado. Mas que tratamento? Na Marquesa, deita na Marquesa, faz ali umas passagens de energia, está curado. Mas os espíritos continuam lá. Continuam agarrados, não se vão embora. Esta casta de espíritos está no Evangelho. Só com muita oração e jejum. Jejum de maus sentimentos, maus pensamentos. Portanto, não é possível nós fazermos uma desobsessão, atingirmos as chefias, sem haver essa mutação, essa mudança daqueles que trabalham. E temos de ter a noção que, ao chegar aos chefes, é coisa pia mais fino. Os pequenitos são sofredores, a gente vai orientando, retira-os daqui, diz o qual. Mas os chefes não é fácil retirar. E, portanto, quando chega a essa altura, tem que haver muita moral, tem que haver muita força interior, tem que haver muita força mental para conseguir neutralizar a ação maléfica desses espíritos. Ação maléfica desses espíritos. Diz que nós, dando de graça aquilo que recebemos, é assim que deve ser, não é? Que será suficiente para ajudarmos o próximo. Mas imaginemos que, por exemplo, em termos de tratamento num centro espírita, num trabalho mediúnico, alguém se encontra também num processo depressivo, início ou não. Será que essa pessoa, esse trabalhador, consegue ajudar alguém que também está a passar por isso? Se nós não tivermos a mania que ou nós ou ninguém, se a pessoa que a gente pretende ajudar merece e chegou a hora, é ajudado. Mas não tem independentemente de quem está a ajudar, está bem ou não. Porque Deus, eu perguntei uma vez aos mentores o seguinte: como é que há pessoas que vão a essas mulherzinhas e tal, que levam dinheiro por tudo e por nada, como é que vão lá e conseguem melhorar? E a resposta foi muito clara: Deus tem que se aproveitar das circunstâncias para socorrer aqueles que merecem. Se aquela circunstância é aquela, e, por exemplo, nós tivemos uma altura que desde Macedo Cavaleiros até o Algarve não havia nenhuma casa espírita. Agora já temos, enfim, na Guarda, já temos na Covilhã, já temos no Fundão, já temos em Castelo Branco, mas não havia nada, então a pessoa que vivesse numa dessas terras não tinha centro espírita, não podia ser ajudada. Chegou a hora, chegou o merecimento de... E Deus não aproveitava as circunstâncias, aproveita com certeza. Não vai é dizer assim, vou proteger essa médium que trabalha pelo bem às 9, pelo mal às 10, pelo bem aos 1000, não é? Isso é que não vai proteger. Claro. Mas é aquela pessoa que precisa de ajuda e que merece ser ajudada. Portanto, se eu vou ter, não estou bem, eu vou ter com uma pessoa para ajudar, e eu não estou bem, mas a pessoa precisa de ajuda e merece ajuda, ela vai receber. Até porque é toda uma equipa que trabalha não só na sala mediúnica, mas também do lado de lá, a claro apoiar que, claro que os nós trabalhos. Nós tivemos um companheiro, que há muitos anos, já desencarnou, que dizia assim, os espíritos guias não são mais evoluídos que nós, às vezes até são menos. Então guiam o quê? Como é que um cego guia outro cego? E é ao nível de não verem os dois. Quer dizer, então se um cego quer guiar uma pessoa que vê mal à distância, que vê mal a perto ou longe... Não é possível acreditar que eu dizer assim, não, eu tenho um guia, mas ele é mais atrasado do que eu. Então não é guia, vai embora, vai guiar outra pessoa que está menos adiantada. Isso é uma prosápia lamentável, não tem qualquer pé nem cabeça agora. O que acontece, na maior casa das casas espíritas, isto é verdade e não vamos escamotear as coisas. Há o dono da casa espírita, que às vezes toma o título de presidente. Há o médium principal, que eu não percebo o que é que isso é. O médium principal, não sei o que é. Depois há os outros médiums, são os juntos dos médiums principais. E muitas vezes quem é o médium principal? É a esposa ou o marido do dono. E os secundários e terciários são os filhos, são os primos e são as coisas. Quer dizer, quando a gente vê um centro espírita, por exemplo, só podem doutrinar os elementos da mesma família.
Os outros podem ser quem forem, mas os doutrinadores, tem três médios, tem que ser três familiares, pai, filho, e mãe, e avó, não sei o quê. E, ah, mas depois este não pode estar, porque por qualquer razão foi para fora, ou teve o serviço, não sei o quê. Então vem o irmão do irmão, que às vezes até nem frequenta o centro espírita. Quer dizer, porque é esta, digamos assim, este poder, esta posse, que é uma posse empresarial e que numa casa espírita não vai existir. Exatamente. Para finalizarmos, que mensagem é que pode ser deixada a alguém que tenha, que passe por este processo depressivo? Bom, o que nós podemos dizer é que a ajuda que precisa é uma ajuda espiritual. Não vamos dizer, perguntam assim, olha, onde é que aconselho? Eu vivo em tal sítio, aconselho, se eu não posso aconselhar. Vá lá, se gostar, fique. Se não gostar, mude. Porque eu não posso, por exemplo, dar um... Olha, em Lisboa, vá a tal sítio. Mas Lisboa ninguém faz trabalho de desobsessão. Ah, mas eu fui a um tal centro que tinha trabalho e tal, mas agora não estou nesse sítio e aqui onde é que eu aconselho a ir? A pessoa vai, só tem passos, água fluidificada e um quarto de palestra, porque há muita pressa, não há muito trabalho a fazer, fora da casa espírita. Pois com certeza, mas isso não é espiritismo. Quer dizer, a gente para a dor não entra de férias, nem entra fim de semana, nem entra agora para ir ver as telenovelas. Isso é uma coisa que está ultrapassada, precisamente. A gente tem que assumir um compromisso, é todos os dias, todos os dias, todos os dias. Mas ao menos aquilo que a gente pode assumir, um dia por semana, dois dias por semana, tem que assumir. Tem que assumir. Vai acordar mal se não assumir, vai acordar mal se não assumir. Acordar mal no mundo espiritual. Porque nós não servimos a ninguém. Eu não sirvo a A, B, C ou D para ser simpático a este ou para ser simpático a aquele. Eu sirvo a Jesus que nos mandou ir e anunciar a boa nova a toda a criatura. E a boa nova anuncia-se pelo exemplo, não anuncia-se pelo palavreado, pela coisa. Mas você não faz. Mas você não faz, quer que eu faça. Portanto, é esta peça que nós vemos hoje aqui, naquilo que eu queria dirigir às pessoas que estão debaixo de pressão. Procurem um centro espírita. Aprendam a doutrina espírita, estudem a doutrina espírita, façam uma coisa que é possível fazer. Reúnem alguns amigos, 3, 4, 5, façam um evento no lar. Partam para uma célula que pode dar origem a um grupo espírita, uma casa espírita da nova era, da nova vaga. Essa coisa dos centros espíritas antigos não fazem nada, não fazem pouco mais do que nada, não é? Tem que ser ultrapassado, não é? Agora já é uma moda que os médios vão ao mundo espiritual consultar os espíritos para depois virem dizer as coisas. É um absurdo, uma aberração. Então não é preciso espiritismo. Então fecha as casas todas, não é preciso. Os espíritos que entendem, há pessoas dizem assim, não, agora vão para casa porque os espíritos vão lá tratar do assunto. Então não é preciso espiritismo. Porquê é que Jesus afastava os espíritos? Então não é assim, vão lá para casa que depois os meus servos lá do outro lado lá vão resolver esse problema. Então já iam antes. E, portanto, é esta ignorância que nós alimentamos e que temos que travar definitivamente. É mostrar a doutrina, não dizer assim, será que eu posso fazer? Aí eu não posso fazer. Então não mostro. Então reúnem meia dúzia de elementos, façam o evangelho, a modernidade vai despontar, naturalmente. E vão poder ajudar-se uns aos outros numa primeira fase e depois ajudar aqueles que precisam numa segunda fase. Agradeço mais uma vez a sua disponibilidade para estar connosco e para prestar todos estes esclarecimentos. Regina, temos aí... Vamos lembrar o livro do mês, não é? Exatamente. Já falámos sobre na literatura espírita. No outro programa, Labirintos do Ódio, Tração e da Dor. E muito a propósito, inclusive, do que estávamos aqui a falar hoje, porque neste livro, imaginei o que é quem leu O Nosso Lar e ficou prontos... achou muito simpático, adorou ler o livro, certamente vai adorar ler este, porque além da visão do que se passa no plano espiritual, numa cidade, não é? Vamos ver o passado de um grupo de espíritos que tentaram mudar uma comunidade, mas que foram impedidos de o fazer. E esses, aqueles que o impediram de mudar essa comunidade para bons hábitos, de fazer e praticar o bem junto dos outros, não é? Esses, mais tarde, recentemente, vieram aqui, vieram ter a Achev, e eles em trabalhos, não é? Lá está, tal como estava a explicar aqui o Presidente da Achev, às vezes não é pelos os sofredores, aqueles mais pequenos, é todo um conjunto de espíritos que precisam realmente de serem esclarecidos, porque um contratempo leva, muitas vezes, um mau esclarecimento, leva a obsessões coletivas por séculos. Aliás, na sequência da nossa apresentação, numa ação pública, nessa noite,
Nós tivemos uma manifestação num grupo espírita, de raiva, de rancor, por ter-me falado na palestra sobre o labirinto do ódio, da traição e da dor. E era um indivíduo realmente das vítimas, que ainda não sabia quem eram os verdadeiros autores daquela tragédia, quem foram os capazes, os capatazes que conduziram aquela morticina, aquela mortandade. E ele vinha com raiva, com rancor, de alguns que estamos aqui na associação e a quem eram imputados essa acusação de termos sido os autores materiais dessa tragédia. E nesse dia pudemos, através de uma, digamos assim, da apresentação ou de libertação visual daquele irmão, mostrar a esposa e os filhos que foram trucidados e que foram esquartejados naquela época, radiantes, porque tinham encontrado realmente o caminho da salvação. Aqui Regina, fica, pois, a sugestão... Exatamente. Regina, desculpa, só porque eu penso que muita gente não sabe quem foi. Quem foi Doménico Pompeu? Doménico Pompeu. Muita gente não sabe. Doménico Pompeu, da história do livro, foi o dirigente que no final do século do milénio, no final do século X, no primeiro milénio, foi quem conduziu uma, digamos assim, uma horda de senhores feudais para a mortandade dos representantes, das famílias, etc., para subjugarem e acabarem com uma revolta que estava crescendo no meio dos feudos, entre os trabalhadores rurais, que trabalhavam a essa altura sol a sol. Era desde que o sol se nascia até que o sol se punha. E esse Doménico Pompeu foi exatamente o chefe de fila de toda aquela massa humana que conduziu essa tragédia. E que aparece aqui como contador da história. Também aparece como um contador da história. Exatamente. Entretanto, outra proposta, e a propósito do que também falou há pouco sobre muitas questões de depressão na infância têm a ver com a educação dos pais. Este livro, Arte Moral de Educar os Filhos, do Walter Barcelos, é uma boa sugestão. Porquê? Porque pega na Boa Nova de Jesus, no Evangelho, pega também em tudo aquilo que podemos retirar do Espiritismo e transforma em atividades, em sugestões de como conversas no Evangelho do Lar com os filhos, atividades que podem fazer os pais e, portanto, isto vai dar resposta também a ouvintes que nos têm perguntado que orientações podem ter para com os filhos. Este livro está muito bem explícito, muito fácil, e explica como falar de Kardec às crianças e aos jovens. Portanto, também aqui como sugestão de hoje. Ora, e depois da literatura, resta-nos falar num evento que vai acontecer agora em abril, no dia, precisamente, no dia 25 de abril, vai acontecer na Guarda, são as 6ª Jornadas de Cultura Espírita da Beira Interior, e que vai tratar o tema o Espiritismo, o Movimento Espírita e os Espíritas. É uma boa oportunidade para ouvir falar no movimento espírita e para saber o que é que realmente é necessário para ser espírita. Para se inscrever, pode fazê-lo através da Associação Espírita Egitaniense. É isso mesmo, Egitaniense. Por nós, concluímos mais um programa. Resta-nos apenas desejar-vos a continuação de uma boa noite e esperar que na próxima quarta-feira esteja de novo aqui connosco. Muita paz, muito obrigado por ter assistido a mais um programa Acontece no Centro Espírita. Obrigado.